como que se diz letra em inglês? What's up, learners? Aqui é o Junior Silveira, sou professor de inglês online, mensageiro da brilhagem. Estou aqui na casa da minha mãe, tá uma bagunça, por isso que eu tô fazendo um vídeo assim. Meu cachorrinho tá ali querendo sair, né, Luigi? Luigi! Boa noite. Enfim, um seguidor lá do Instagram mandou pra mim essa pergunta. Junior, como que se diz letra em inglês? Aí ele deu as opções, né? Letter, lyrics ou handwriting. Bom, vamos lá. Tudo isso que você tá vendo aqui na tela significa letra em inglês. Só que tem letras de formas diferentes. Por exemplo, ó, essa primeira aí. Letter significa letra. Cada letra é individual. A letra do alfabeto, sabe? A, B, C, D. Cada uma dessas aí são letters, tá? No plural, letters. Detalhe que letter também significa carta, tá bom? Carta. Você vai colocar uma letter ali no post office, correio. Agora vamos para lyrics. Lyrics é a letra, só que letra de música. É isso aí. Então, quando você vai escutar, você está escutando uma música, né? You're listening to a song. Primeiro que música, né? Canção é song e não music. Music é o estilo de música, tá bom? Então, quando você está ouvindo ali uma song, você vai num site aí, pega um encarte e lê a lyrics. A lyrics, que é a letra da canção, beleza? E handwriting é letra de mão. É a caligrafia, né? A forma como você escreve, o garrancho. Essa daí é handwriting. Até porque hand é mão e writing é tipo escrita. Então, letra de escrita, letra escrevendo, alguma coisa nesse sentido. Handwriting é a letra, né? Então você fala, oh, your handwriting is so beautiful. A sua letra, né, é tão bonita, sua caligrafia é tão bonita, a letra de mão é tão bonita, né? Então tá explicado. Letter, letra do alfabeto. Lyrics, letra de música. E handwriting é a letra de mão, a sua caligrafia, ok? Você sabia dessa? Sabia não. Você aprendeu uma coisa nova hoje? Deixa aqui embaixo nos comentários. Coloca aí também hashtag até o fim pra eu saber que vocês chegaram até o final, ok? Deixa o like nesse vídeo pra ficar feliz, inscreva-se no canal, dá um tapa no belzinho pra você receber as próximas notificações e me segue lá no Instagram, no Facebook, entra também no meu grupo de Telegram. Tô colocando tudo aqui embaixo na descrição pra você continuar aprendendo e aí também inglesando este Brasil junto comigo, ok? That's it for today, learners. Thank you so much for watching. E lembre-se todos vocês, see you around. Bye. Luiz, dá tchau pra galera aí. Ele tá querendo sair. Vai, Luiz, eu vou levar você pra sair, vai. Vai lá. Vai lá.